nothing more for you. João Oliveira, eu tô com ela, a Miss Cuiabá. Hoje você tá aqui em Vaza Grande pra vai desfilar, vai representar, vai fazer só uma apresentação? Uma apresentação, na verdade, né? Eles vão mostrar que eu ganhei o título de Miss Cuiabá, vai falar que eu tô indo pro Miss Mato Grosso dia 8 de outubro, juntamente com a ganhadora do Miss Vaza Grande. Andesca Calmon, olha hoje, domingão, dia de vir pro shopping, curtir um desfile super bem organizado aqui em Vaza Grande. Estamos aqui organizando o Miss Universo Vaza Grande, com meninas de 18 a 27 anos. E vamos que vamos, né? Eduardo, hoje aqui em Vaza Grande, mais um desfile, casa lotada. Maravilhoso. Antes de tudo, eu quero pedir desculpa pro João. Deixei ele uns dias aí sem conseguir fazer uns trabalhos. Peço desculpas aqui, João, aqui ao vivo. E foi maravilhoso, né? As meninas todas lindas, muito bem preparadas, desfilaram. João de Oliveira, estou com a mãe dela. João, ela não é cuiabana, mas veio buscar a faixa. A senhora não mora em Cuiabá, agora está morando em Vaza Grande ou Cuiabá? Eu moro aqui em Vaza Grande, mas somos maranhenses. Muito orgulho. E hoje veio buscar a faixa e a coroa? Com certeza. Qual que é a sensação da senhora como mãe ver sua filha em primeiro lugar hoje aqui? Maravilhoso, eu tô muito emocionada. Ai, emocionou. Ai, meu Deus do céu. Fiquei sabendo de que a sua filha, hoje você tá aqui representando o Miss Mato Grosso, Gabriele? Tô representando o Miss Mato Grosso estudantil, né, 2023. E qual é a sensação de ver a casa lotada hoje, domingão, esse desfile maravilhoso aqui, fim de tarde? Gratificante, né? Um monte de menina linda. Gente, eu fiquei impressionada. Vocês viram o desfile? Gravou o desfile. Uma menina mais linda que a outra. Até que enfim, achei um. João Oliveira, eu tô com o Mr. Team Rondonópolis. Qual a sensação de ir pra cá, pra aqui pra Vaza Grande, pra curtir esse desfile hoje maravilhoso? Olha, a sensação é muito boa. É uma das primeiras vezes, assim, né, que eu tô vendo de fora. Vou falar com a vice Miss Team. Qual que é seu nome? Anne Monique. Anne, não foi em primeiro, mas foi em segundo. Qual é a sensação de tirar em segundo lugar, de tantas meninas, pra ficar em segundo? Bom, é uma sensação muito boa, porque eu fiquei muito feliz. Foi a minha amiga que ganhou em primeiro lugar, Samara. Eu fiquei muito feliz que eu cheguei no segundo lugar. E fiquei muito feliz também de estar participando, que eu dei o meu melhor. Olha, um bom desfile tem que ter um bom DJ. Você me ensina a ser DJ dessa festa hoje? Com certeza. Mas você lembra que eu encontrei com você lá no Flashback VIP de Elite. Ano passado, lá em Proença com o Joilson. Alvoroçada hoje. Sim, hoje... Ai, peraí, vamos de novo. João Oliveira, te mando um abraço e quero te conhecer também. Ai, peraí, vamos de novo. Qual que é a responsabilidade hoje pra você? Olha, foi grandioso. É um sentimento de gratidão por ter vivido tudo que eu vivi. Eu espero que a minha sucessora tenha um ótimo reinado, que ela aprenda muitas coisas, até porque é uma experiência maravilhosa. Programa Variedade, qual que é a sensação mais no desfile para brilhantar aqui o nosso estado de Mato Grosso, que é a Vaza Grande hoje? Pois é, eu fiquei muito feliz porque nos outros vocês também estavam, né? O programa Variedade está sempre com a gente. Estou muito feliz. É muito importante a gente resgatar isso aqui em Vaza Grande, né? A gente sabe que Vaza Grande está do ladinho de Cuiabá, mas às vezes a gente percebe que tudo acontece em Cuiabá e pouco acontece por aqui. A gente quer sempre valorizar essa cidade, que é uma cidade industrial, uma cidade que é muito importante para o nosso estado. Uma cidade com pessoas maravilhosas, muito receptivas. E cada vez mais a gente quer reforçar o Miss Vaza Grande, tudo que for cultural, tudo que for de bom aqui para essa cidade. João Oliveira, eu tô com ela, a Miss Popularidade. Qual que é a responsabilidade de ser a Miss Popularidade aqui em Vaza Grande? Ah, eu quero fazer de melhor no meu reinado, trazer bastante alegria, motivação para as pessoas que pensam em seguir carreira de Miss, seguir carreira de modelo, que tudo elas podem, tudo elas conseguem, que nada é impossível. Doutora Aline, mais uma vez com a responsabilidade, com a bomba na mão para poder escolher uma só garota.
Meninas lindas, incríveis e com o mesmo sonho que eu acabei de realizar, sendo Miss Beleza de Cuiabá. Não desistam dos sonhos de vocês. Top 5, as mais de Vaza Grande. Ai, gente, foi uma experiência única. Foi muito bom, foi maravilhoso. Miss Bom Sucesso, Emanuele, qual que é a responsabilidade de carregar essa faixa, essa coroa? Ah, então, é uma grande responsabilidade, né? O papel de uma Miss, pera as canetas, exerce muito além de uma coroa e uma faixa. Você tem que ser exemplo para a sociedade. João de Oliveira, ela disse que cresceu, mas acho que ela tomou fermento. Representando Pontes Lacerda hoje. Pontes Lacerda, isso aí. Vamos rumo ao Miss Universo Mato Grosso em maio, hein? Tá chegando. Qual que é a responsabilidade? Tá no júri para escolher as meninas que vai estar representando aqui. A Miss Team Vaza Grande. É uma responsabilidade muito grande, até porque a gente sabe como é estar do outro lado, né? Escolher uma menina dentre tantas lindas aí candidatas, né? Continua aqui no desfile, aqui em Vaza Grande, vereadora. Qual que é a sensação, a responsabilidade de ser jurada e escolher a Miss? Ah, é uma responsabilidade muito grande, é um orgulho. Principalmente eu que represento as mulheres na Câmara dos Vereadores, então é um momento único. João, achei o doutor aqui. Doutor, estou precisando de uma consulta. Vamos lá, é um prazer atendê-lo, meu amigo. Vamos lá. E aí, qual foi hoje a responsabilidade de escolher mais uma mesa aqui representando a cidade de Vaza Grande? Olha, responsabilidade imensa. É muito prazeroso fazer isso. Já estou até acostumado já, né? Muitas mulheres bonitas para escolher só uma, doutor. É uma corda no pescoço? Com certeza, é muito difícil, é extremamente complicado, como você pode ver, são muitas mulheres bonitas, mas infelizmente é uma só que a gente tem que escolher. João de Oliveira, eu tô com a Roberta. Fiquei sabendo que as meninas vão ganhar um colar. Exatamente, elas vão ganhar um colar Riviera da nossa coleção, coisa mais linda, e vão brilhar ainda mais. João de Oliveira, achei ela perdida aqui no shopping. Olha que ela pagou um cachê pra torcida ver. Fiquei sabendo que você fez empréstimo hoje. Fiz empréstimo, trouxe a torcida em peso e levei o Miss Popularidade. Segundo lugar, qual que é a sensação de tirar em segundo lugar no meio de tantas meninas? Falar a verdade. Ai, gente, podemos recomeçar?